Eu sou Patrícia Cacau, poeta, incentivadora do Mulherio das Letras Ceará, empreendedora social e agente literário. No caminho, cavei o chão com a mão, subia pó no rosto, na estrada. A lágrima corria e fazia lama e pregava o pranto. Com a foice, derrubei a mata, abri a trilha, vi pedreira, quebrei a pedra, fiz degrau, subi um monte, escalei o cume, acelerei o carro, na estrada, voei no tempo, cortei o céu e não olhei para trás. Fiz chuva em tempo seco, fiz do deserto um aprisco, do mar o meu descanso e da vida, com risco, rabisco, poesia. Eu recebi esse convite do projeto Aproxime-se, que é um projeto que, como diz o nome, o desejo é de aproximar diversos profissionais de diversas áreas em um só lugar. Nesse convite, que me foi tão tentador, né, em participar, eu vim compartilhar um pouco da minha história literária. Na verdade, eu fui uma criança incentivada pela avó, que era autodidata, nunca conseguiu estudar numa escola de verdade, por conta do preconceito e da perseguição que as mulheres tinham, porque não podia aprender a ler e escrever para não escrever cartas para o namorado. E acho que a minha avó, temendo isso, me incentivou muito à leitura. Eu tinha muitos livros quando era criança. Depois dessa trajetória, me aprofundei mais ainda na leitura e na escrita na adolescência. E com o tempo parei de escrever. Tive um primeiro relacionamento abusivo, onde o marido olhava todas as agendas que eu escrevia, queria saber para quem eu escrevia, e eu parei de escrever. E após o divórcio, eu volto para a escrita, e foi a primeira coisa que eu pensei. Sempre gosto de falar isso. Primeira coisa que eu pensei quando recebi o divórcio foi: agora eu vou voltar a escrever. Quando voltei a escrever, eu voltei a escrever exatamente nos quintais da casa que eu morava, e gostava de ficar à noite, às vezes passava a madrugada inteira no quintal, pensando na vida e pensando como podia me resolver em relação a tantos momentos e tantas coisas, né, que passava constantemente. E nesses quintais eu começo a escrever esse livro, que é o livro que eu lancei agora com a Infinita Portugal. É um livro que está sendo tanto apresentado no Brasil quanto na Europa. Começo a escrever esses livros e me envolvo também com a questão dos eventos literários, com o Mulherio das Letras, aceitando o desafio de abrir o movimento aqui no Ceará. Hoje somos um grupo de mulheres, 280 mulheres que escrevem e que estão relacionadas com as artes. O Mulherio das Letras foi um movimento que começou em 2017 com Maria Valéria Rezende. E hoje nós já somos 7 mil mulheres pelo mundo. São núcleo em 5 países, 15 capitais no Brasil. E junto com o Mulherio das Letras, o incentivo à escrita, o incentivo à leitura, o incentivo de outras mulheres a publicarem e todos os outros movimentos de construção de saraus, construção de eventos literários voltados para o tema da mulher, para o tema do racismo e com tantas outras questões que envolvem a mulher. Quintais. Relembro os meus quintais. A emoção não tinha lugar. O coração se apertava, o pulso acelerava, os dentes rangiam, a alma enrolada na dor parecia não ter fim. Aqueles quintais convidaram a solidão dos dias meus.
A lua insistia em ser cúmplice, tão solitária quanto eu. Contemplava os momentos, era preciso viver os instantes. Fitava o muro que cercava aquele quintal e a minha vida. Precisava escrever no muro os meus desejos, pular o muro e vencer os medos. Via a velha roda à minha frente, que mostrava que a vida gira e que tudo se desgasta. Gastos os momentos de ansiedade. O sol naquele quintal reflete na janela o meu anseio. A mudança me aguardava do outro lado. Velhos quintais que guardaram a minha dor. Teu amor, enterrei naquele vaso de plantas. Com as incertezas, decorei as decisões. Pulei cercas, refiz muros, cultivei flores vivas. Agradeci aos quintais da minha terra, porque agora já sorrio em outros quintais. Os exemplares já estão à disposição e quero convidar a todos para o lançamento virtual no dia 1º de setembro, às 5 da tarde, pelo Facebook e YouTube, na página da Infinita Portugal, às 5 da tarde no Brasil, às 9 horas em Portugal. E vai ser maravilhoso, todo mundo presente, levando vibrações e boas energias. É no dia do meu aniversário e eu estou muito feliz de poder lançar os meus quintais, que são os seus quintais também, porque há dentro de cada um de nós um quintal de sonhos, com certeza.